campo do Desportivo de Caveiro. Eu gosto disto de falar o povo, filha da puta, este e aquele que eu venho ver a bola, mas tanto me interessa, ganha aquele como aquele. Ai, é por causa das asneiras. É só pelas asneiras, que aqui só soube dizer asneiras. Ai, não é para ver a bola. Não, mas eu quero a saída da bola.